fica no Galeria Shopping, convidou a gente para conhecer lá, convidou o Theo, na verdade. Eles estão fazendo uma programação especial agora de Páscoa, então tá tendo oficina de chocolate e a gente vai lá conferir de pertinho. Tá animado, Theo? Quase não gosta de chocolate, brincadeira, né? Vai juntar as duas coisas. Eu adoro o Shopping Galeria, é um shopping bem aberto aqui em Campinas. Fica na Dom Pedro, então é bem pertinho pra gente. E ele é muito bonito, né? Cheio de árvore, tudo aberto, assim, cheio de águas caindo. É muito lindo, eu vou mostrar pra vocês. Águas? Águas, você não lembra? Tem um mar, um riozinho, assim, meio umas cachoeirinhas. A gente já foi. A gente já foi no Galeria. Lá tem um riozinho de carpa, não, que é a Mel. Já fomos, filho. Sempre. É.
acabamos de sair aqui do Planeta Imaginário, agora o Theo brincou muito, mas a Amelie também brincou bastante. Na verdade é para crianças acima de 2 anos, se eu não me engano, mas a partir de 2 anos e meio, 3 anos, já pode ficar acompanhado dos pais. E é gostoso, porque daí dá para brincar bastante com eles também, então a gente curtiu, foi legal. E o Theo, tirando o videogame, também tem várias atividades, assim, então vai ter essas oficinas agora especiais de Páscoa, mas vai ter também, tem programações especiais sempre ao longo do ano. É muito bacana, eles têm pacotes promocionais para você deixar a criança, então você pode comprar 5 horas, eu não sei direitinho, mas vou deixar o site deles aqui no box de informações, então vai dar para vocês se informarem direitinho, tá bom? Tem duas unidades, uma unidade aqui no Shopping Galeria e a outra unidade no Shopping Dom Pedro. Foi legal, Theo? Foi, né? Se divertiu.